Margarida Corceiro esteve em Angola por mais de 2 semanas a gravar a novela Willa, da TVI. Após regressar a Portugal, a atriz precisou ir ao hospital devido a problemas de saúde. Em seu Instagram, desabafou sobre ter tido um voo difícil e febre após a viagem, temendo ter contraído uma doença como malária. Felizmente, os exames não confirmaram a doença. Margarida tranquilizou os fãs, afirmando que estava a melhorar e esperava voltar ao trabalho em breve. Já retomou as gravações da novela, onde será a protagonista. A atriz já regressou ao trabalho e já está a gravar a novela Willa.